basta você, meu bem. Senti tanto a sua falta. Já dei um pé na bunda daquela luva idiota. Não conte com isso. Eu amo quando você fica bravo. Sim, tão nervosinho. Acaba comigo, acaba. Eu fui uma garota muito má e dei cabo de outro vestido. Quê? Você matou outra pessoa? Seu monstro! Fazia tanto tempo que você não entrava em mim, garotão. Eu tava tão sozinha, tive que extravasar. Chega! Isso não vai acabar nunca! Não fica nervosinho por causa de coisas tão pequenas, meu bem. Eu curti o meu bem. Em vez de projéteis, a arma de energia consome a energia de sua luva por meio de um fio. Eu me esforcei tanto. Isso é legal, de verdade. Mas tem como você parar de matar gente? Eu não consigo resistir. Só se esforça mais, tá bem? Tá, mas aqui tem munição? Tá, só tinha 27 bagulho. Charles, o que o Petrov quer com a reparadora? Por que aquele doente tentaria assumir o controle da Nora? Por que ele precisaria de armas, aliás? O cara tem robôs lutando por ele. O traidor percebeu que os funcionários vão se defender quando atacados por robôs hostis. E que os soldados da instalação vão tentar conseguir armas mais poderosas. Ele deve ter ficado com medo de alguém encontrá-lo e meter bala nele por ser um traidor, filho da puta. Pode ser. Independentemente disso, o Petrov não conseguiu botar as mãos numa reparadora. Ainda assim, os algoritmos da Nora foram... Ah, velho, sério. Por que parou de falar? Achei um. Mano, isso aí já é perseguição, já, eu acho. Ué, mais eu achei outro. Um monte já, ué. Pronto. Acho que funcionou. Esse lugar é imenso. Visite a reparadora Nora com frequência. E não se esqueça de aprender habilidades ativas e melhorar suas armas para concluir missões de forma eficiente. E é a cara do 79. Mas onde estamos? Este é o arquivo de sementes. A alma do complexo Vavilov. Amostras de semente de todos os tipos de plantas estão armazenadas aqui para que sejam cultivadas na Lua e em Marte. Esses experimentos incríveis e únicos correm risco de se perderem para sempre. Foda, é aquela arte lá. Ela tá tão cansada do TikTok. Carniça defumada! Eles estão bem defumados mesmo. Que isso, defumado? Calma, Charles, esse não é o momento! Puta. Banco de sementes é o tesouro do complexo. Salva, salva. Salvando dados. Salvando dados. Vamos. Selecione o procedimento desse. Dona Raposa?
Mas a minha sueca é bem melhor do que ela, né? Ela tem 4 danos. É muito melhor. Aumenta dano, reduz recuo. Maior dano a robôs, aumenta dano, maior decadência. Decadência. Que decadência. Bloqueia o compartimento de cartucho. É isso, né? Ei! Oi, Koala! Sim, Vadia, eu caguei nas calças. Caralho, mano. Muito foda. Como seta, Koala. Sala. Salvando dados. Olha, eu nem vi isso aqui. Joey me deu fone. Já já vou lá fazer. Ah, é isso? Eu tenho que machucar ele? Mesmo. Gente. Calma, amigo. Que música é essa, velho? Deu tudo. Por favor, desce aí, na moral. Eu não te alcanço. Ah, velho, vai se fuder. Bom, então, né? A música. Meu Deus. Calma, gente, era brincadeira. Esperavam por essa, né, seus otários. Legal. Eu rica dando presente pros amigos. Ah, é verdade, eu sou muito rica, mano. Muito rica. Me darias um fone, Mimi? Eu não. Mas um fone que eu recomendo é da HyperX. Como você pode ver aqui, ó.
Meu Deus, não era isso, não. Esses robôs têm fim? Bom, foda-se, eu acho que não. Salvando dados. Então, o que vai ser, Major? Armas ou habilidade? Aumenta dano. Gasta menos energia ao atirar. Isso é bom, vou pegar ele. E adiciona um ataque especial. Não tem filho da puta. Isso tá em falta. Ergonomia de armas. Use armas de energia, arma de fogo e arma de corpo a corpo com sabedoria para alocar os seus recursos de forma eficiente. Puta. Essa arma é muito eficiente, mano. Eu adorei ela. Mano. Me darias pastel? Daria. Pastel é muito bom, mano. Você come com cana também? O caldinho de cana bem gostoso. O que eu faço? Eu pulo aqui? Aqui. Meu Deus. Que pariu, velho. Mano, o menino cospe fogo. Que porra é essa? É isso? Acabou? O objeto que você pode segurar costuma ser destacado em amarelo. Tá. Mas ele é pra subir de novo, né? Eu já tava ali. Hã?
Mas... Pera. Não tanto, mas é bom. Ah, tudo bem, Koala. Você é novo. Nossa senhora. Vamos com calma, né, jogo? Que meu reflexo... não sei. Achei que era igual ao Fortnite. Sei que tá aqui, Petrov. Você não tem pra onde correr. Te dou 10 segundos pra se entregar. Morreu? Pelas leituras biométricas, é o Petrov. Meu Deus. É? Carniça defumada. Merda! É ele mesmo. Eu imaginei que fosse terminar assim. Mago, aqui é o P3. Pode vir. Aqui é o Mago. Encontrou o Petrov, meu rapaz? O corpo dele... meu rapaz. Foi decapitado. Uma empilhadeira transformou a cabeça dele numa morcela. Mas que droga, filha da puta! Ela tinha todos os códigos que eu teria usado para acabar com esse pesadelo mais rápido do que você imagina. Sinto muito, Dr. 79. Cheguei tarde demais. Então teremos que resolver o problema de outra forma. Me diga, ele estava usando anéis? Dois anéis dourados? É, não, senhor. Só tinha uma vela. Entendido. Preciso que informe o VVC imediatamente, P3. Temos problemas maiores que o Petrov. O que pode ser pior que o Petrov? Stockhausen vai conseguir te explicar melhor lá no VVC. Vá logo, pois temos pouco tempo. Foi claro, meu rapaz? Sim, não, senhor. Não fale comigo. 10-4, Mago. Saindo. 10-4. QAP, cupom. Pera, o Petrov era aquele menino... O Petrov era aquele menino lá que tava com a Larissa, mano? Ah, não. Eu posso tirar isso aqui? Caralho, calma aí, senão vai explodir, né, porra. Erro. Leituras internas do microclima do gerador de energia 104 inadequadas. Era só o que faltava. Não tem um mapa, não? Ah, a energia das velas não é o suficiente para energizar o portão principal. Mas instalá-las ativou um sistema que fornece polímeros especiais para o sistema de suporte à vida bétula. O sistema de suporte à vida tem 4 funções principais. Manter a temperatura ideal, eliminar insetos... Em outras palavras, 4 colunas, 4 canisters. Mano, olha isso, eu não gosto dele. Eu tô com vontade de pipi, eu já volto, família. Mano, mouse, fui pegar... Olha essa garrafa aqui. Dois litros. Que porra é aquela ali, velho? Fortnite podia jogar com a gente hoje, né? Não sei. É que eu quero jogar o dia inteiro de Atomic Heart, mano. Quero jogar o dia inteiro. Eu quero zerar logo. Tá ligado?
Eu nem sei onde eu tô, mano. Fandei. Puta merda, de onde vieram todos esses monstros? Uma mera hipótese. Mas suspeito que sejam os corpos de soldados mortos infectados pelos brotos. Virou Half-Life. Porra de hipótese? Charles, eu tô na oficina quente. Vou virar uma carniça defumada se eu ficar muito tempo por aqui? Não. As mesas de laboratório na oficina quente ou termário exigem altas temperaturas. Mas a temperatura dentro da própria loja é bastante confortável. É. Mano, a minha mãe tá arrumando a cama e a Ashe não para de... Ashe! Ela enlouqueceu. Meu Deus. Oh, meu Deus. Mano, a Ashe não para de correr. Pior que ela corre muito, cara. Minha mãe com medo dela bater... Bater. Forte. Mano, tem canister aqui não, caralho. Não sei pra onde tem que ir, mano. Ai, caralho. Calma, eu tenho que vir por algum lugar aqui? Não, foda-se. Depois eu venho pra cá. Voltei, caraca, oh meu Deus. Me viu? Muito bom. Nossa, nem pensa, irmão. Calma aí, eu vou explorar isso aqui ainda. É que pariu. Carniça defumada de uma porra. Esse lugar só piora, que merda. Carniça defumada. Caralho! Tá. Uma musiquinha, mano, brabo. Carniça. Eu vou morrer, caralho. Caramba, quantos de vocês são? Quase morri, meu Deus. Puta que pariu, velho.
Será que tem alguma coisa aqui? Polímero nutricional. Nossa, que preguiça. Zolotukin, gerente de assistente de Vavilov. Substituto júnior do departamento de separação de sementes de baixa gravidade. Você que escreveu isso no quadro de aviso, a tecnologia... Solo no Lunar, sucesso. Solo Lunar confidencial. Tá. Não quero saber. Porra. Que isso? Ah, não, isso aqui demora pra porra. Calma aí. Entrem na fila, seus filhos da puta. É, mano. Ah, que legal. Fácil. Oxe. Merda, aquele porco espinho enlouqueceu. Minha vida é uma merda. Geralmente é um robô geodésico inofensivo. Geralmente. Inofensivo porra nenhuma. Que outros truques ele tem na manga? Não tenho certeza. Não tenho acesso aos dados deste modelo. Queria que ele não tivesse acesso a nós. Concordo plenamente, camarada major. Vamos lá, vamos encontrar aquele canister. Pelo menos não vamos ter que encontrar a porta dessa loja. Dá pra escalar até a janela. Que legal. Mano, isso aqui é tipo um safe point, mano. Onde acha que o canister pode estar? Um dispositivo que distribui polímero luminescente está localizado em uma dessas plataformas. Vamos encontrá-lo. Otário. Ué? Que é isso? Tá bom então, né? Eu nem lembro a tag. Filha da puta.
Mas esse robôzinho é tão legal. Merda, não há nenhum canister aqui. Com certeza podemos encontrar um em algum lugar por aqui. Achamos o distribuidor. Agora precisamos encontrar a porra do canister. Mano, não consigo dar dash aqui nem pular. Por quê? Ah, tá. Esse canister vai servir? A julgar pela sua forma e diâmetro, vai. Ih, esse robô me seguindo. Canister detectado. Sintetizando luminopolímero. O canister será preenchido em 35 dias. 35? Ótimo. Volto depois. O processo de síntese pode ser acelerado. Ah, lá vamos nós. Sabia que tinha um teleférico aqui? Eu imaginei que tivesse um jeito de reparar o equipamento pendurado no teto. Nossa! Nossa, que essa velocidade vai ser bem rápido mesmo, mano. Pode confiar. Temos que ter cuidado. Ai, meu dedinho. É uma longa descida. Eu posso me machucar. Machucar? Está sendo otimista. Essa é a minha rotina. Vai bosta. Será preenchido em 20 dias. Nossa, velho. Funcionou. Nossa. Olhem o brilho da piscina. Meu Deus. Lembre-se que sua manutenção não programada iniciou o algoritmo de reparação. Caramba, que demora. Essas algas, que lindas algas. Nem sei se é algo. Que isso? Sai daqui, sai de mim. Da puta. O câncer será preenchido em 5 dias. Meu Deus. Que isso? Meu Deus, quase caí. Filho da puta. Ninguém previu esta reviravolta. Foi uma pergunta retórica, Charlie. É, o que eu tô fazendo? Entra, pô, buceta. Ah,
Ah, ele fica parado aqui. Nossa, que bom. Tava quase entrando em depressão já. Ah, não, porque ele parou aqui, caralho. Ah, mano, isso aqui de novo, eu nem entendi como isso aqui funciona, juro pra você. Que isso? Mano, não vai vir bichinho enquanto eu tô na merda não, né? Tá, e agora? Ah, tá. Temos que acelerar o último motor. Pelo menos não preciso mais me preocupar com munição. Precisa sim. Por todo lado. Pitilais subindo ao longe. Que romântico. A manita vem. Caralho, que bicho chato, velho. Ótimo. Que lindo. Nossa, achei isso aqui muito lindo. Quem me atira? Você pode ir buscar o canister agora. Fazendo. Não. Ué, não tinha uma escada aqui. Puta que pariu.